Estamos abrindo mais um Escola de Pais para falar da importância dos jogos eletrônicos em relação à criança pequena. E não só dos jogos eletrônicos, da própria televisão e de tudo que toma tempo demais da criança e da sua relação com papai e mamãe. Professor, apresento o nosso convidado, que aliás não precisava mais apresentação, mas... Hoje temos novamente aqui o professor Márcio Vasconcelos, que é neuropediatra, professor da Universidade Federal Fluminense e também membro do Comitê de Neurologia Infantil da Sociedade de Pediatria do Estado do Rio de Janeiro, para falar de um tema extremamente importante. Muito obrigado pela sua presença, professor Márcio. E o que, que o senhor vê assim, como são os pontos positivos e negativos em relação a esse avanço da tecnologia em relação à criança? Bom, prazer estar aqui hoje mais uma vez com o Edson, com o Lobo. Prazer conversar com vocês sobre um assunto tão importante. Olha, eu não tenho a menor dúvida que a televisão, a internet, os inúmeros dispositivos que foram surgindo, né, smartphone, tablet, primeiro computador... Eu não tenho a menor dúvida que esses instrumentos podem ser benéficos para a criança. No mínimo, a televisão distrai e torna o dia a dia da criança mais divertido. Então, a gente tem que realçar que não é por acaso que a criança passa tanto tempo na frente de uma TV ou de um DVD. É porque aquilo é naturalmente atraente para a mente da criança. Os programas são bem bolados, né? Existem mentes brilhantes preparando programas dirigidos para crianças de diferentes idades. Então, a gente tem que ressaltar que é uma atividade que pode ser muito interessante para as crianças e para os adolescentes e que pode ser muito benéfica. Não é? Agora, essa disponibilidade imensa de recursos para distrair a criança, para ocupar o seu tempo, também encerra alguns riscos e perigos. Não é? Então, acho que a gente pode falar bastante aqui hoje sobre esses riscos. E, em primeiro lugar, como o Lobo disse, distrai e retira a criança do seu convívio imprescindível, fundamental, com o pai e a mãe. Né? Para começar a conversa, nos primeiros 2 anos de vida, a criança tem que interagir com seres humanos que a amem, né? Que tenham todo o interesse do mundo em acompanhar o seu crescimento e desenvolvimento. E não com uma TV, porque por mais colorida, por mais atraente que seja, não vai dar para ela o retorno que ela precisa para ela ir se moldando e dando os passos que toda criança precisa. Nenhuma televisão ainda é capaz de dar para a criança aquele olhar afetuoso, generoso, que toda mãe e todo pai tem em direção à criança. Né? Então, a gente tem que deixar bem claro para os pais que nos assistem que eles devem privilegiar o tempo passado frente a frente com a criança, conversando, brincando, aquela infinidade de brincadeiras e de conversas e atividades que os pais podem fazer com crianças pequenas. É isso que desenvolve a mente da criança, é isso que ajuda ela a constituir o seu psiquismo, o seu temperamento e por aí vai. O neuropediatra americano Franklin Carter fez uma observação que me parece muito curiosa. Ele disse que criança pequena é incapaz de ver 3, 4, 5 filmes em seguida. E ele faz uma diferença entre luz projetada e luz introjetada. E que o que prende as crianças é exatamente o introjetado. Sim. Que ele diz que atua diretamente sobre o cérebro. Certo. O senhor concorda? Olha, ele diz que a criança é incapaz de ver 5, 6 horas de filme. É, embora elas vejam, na prática, muitas crianças acabam... Aonde? Olha, eu ouço relatos de crianças que veem TV... Ah, na TV. Na TV. TV é luz introjetada. Não é... TV é TV, não é cinema. Tá, entendi. Você está falando... Um filme de duração. Filme. Tá, entendi. Olha, é uma frase complexa, né, que ele falou. Eu teria que pensar um pouco para te responder. Eu acho o seguinte, tanto os filmes quanto os diferentes modelos de programas de TV, eles capturam
a atenção da criança, certo? Quanto tempo a criança consegue dedicar de atenção ininterrupta àquela atividade, eu acho que varia bastante com a idade, né? Com certeza, à medida que a criança vai crescendo, ela vai se interessando cada vez mais por aquilo, né? Agora, o que eu não tenho a menor dúvida é o poder de influência que a TV e os filmes têm sobre o comportamento, as preferências das crianças, né? Não é outro motivo, senão este, pelo qual as empresas gastam tanto dinheiro fazendo propaganda, né, voltada para essas pessoas, para convencê-las a consumir os produtos que eles vendem, né? Então, há uma controvérsia, às vezes, no sentido de que a TV não piora o comportamento de uma criança, não a torna mais violenta, por exemplo. Há essa controvérsia na mídia, né, e no meio científico também. Eu acho que a TV e os programas, não sei se é luz projetada ou luz introjetada, mas que o conteúdo dos programas e dos filmes e dos jogos eletrônicos, que ele é capaz de influenciar o comportamento e talvez até o temperamento das crianças, eu estou entre aqueles que acreditam que sim, que isso é possível, né? E essa questão do desenvolvimento, neurodesenvolvimento até 2 anos, como é que... Olha, o que uma criança de meses de vida precisa para se desenvolver, né? A gente tem que se fazer essa pergunta, né? É uma pergunta, frequentemente eu estou me fazendo essa pergunta quando eu estou atendendo uma criança pequena. Essa criança precisa muito de uma mãe que seja capaz de lhe dar amor, né? Que lhe dê o leite materno, se possível, que seria o ideal, mas uma mãe e um pai que possa acompanhar de perto também, e que essa criança precisa muito do afeto dos adultos que estão à sua volta. Isso é ponto pacífico, não é? Quanto mais tempo esses adultos amorosos despenderem com a criança, olhando para ela, puxando pelas atividades dela, chamando sua atenção, pedindo, enfim, movimento, atividades para esse bebê, mais essa criança vai puxar por si mesma para ela continuar se desenvolvendo. Então, eu acho que é uma parceria que se instala entre os pais e ou adultos amorosos, responsáveis que estão à sua volta com a criança. Ela precisa também de sono saudável, e aí é outra questão que a TV e os jogos eletrônicos podem prejudicar imensamente, é o sono, né? A gente outro dia teve um programa aqui só sobre isso. Quando a gente fala em sono, a gente está falando de quantidade e qualidade do sono, e a TV pode destruir os dois elementos essenciais do sono de uma criança. E a gente está falando também de diversidade de atividades para esse bebê. Esse bebê precisa de brinquedos, diferentes qualidades de brinquedos à sua volta, né? E a TV, ela é meio maniqueísta, né? Ela é uma coisa muito, para um bebê, do ponto de vista do bebê, da criança pequena, a TV, ela já que ele não entende tanto ainda o conteúdo, né? Acho que a TV chama a atenção do bebê, é impressionante. Eu tenho um filho pequeno em casa e eu, há muito pouco tempo, eu me impressionava como ele, com 4, 5 meses, a TV já conseguia capturar o olhar dele. Ele ficava ali, às vezes, olhando muitos minutos, fixamente e demonstrando estar gostando do que estava vendo, né? Mas ela, por outro lado, eu acho a TV muito limitada na sua capacidade de estimular o desenvolvimento de uma criança pequena. O que a criança pequena precisa é de contato interpessoal com afeto, né? Com o molho do afeto, do carinho, do olhar único que só a mãe, só o pai, só uma avó e um avô muito amorosos são capazes de dedicar à criança. A criança tem muito mais neurônios do que necessita. Isso. E muito mais do que vai ter aos 3, 4 anos de idade. Isso. E muito mais do que vai ter quando adulto. Isso. Mas se esses neurônios não forem provocados, se eles não fizerem sinapses, a maioria dos neurônios vai se perder. É. E o que leva a criança a fazer sinapses e a se desenvolver mentalmente é exatamente esse relacionamento pessoal com os adultos da sua
Concordo. Preferência. Concordo. Esse processo ele é muito estudado hoje em dia, né? Isso é uma das coisas mais estudadas dentro das neurociências. Eu concordo com essa afirmação de que relacionamentos de boa qualidade significam um caminho seguro para o desenvolvimento neuronal da criança. Eu concordo em gênero, número e grau com essa frase. Esse processo é muito sofisticado, ele é determinado geneticamente também, então há um processo de desenvolvimento de novas sinapses, principalmente nos primeiros anos de vida, é um desenvolvimento magnífico, de muitas magnitudes, e depois há o processo de poda dos neurônios que estão sobrando em cada região cerebral. Há um processo de poda que é muito bem sincronizado também, de acordo com o desenvolvimento de cada criança, né? Então, eu acho que os pais têm que ter essa missão em mente, né? Poxa, eu acabei de ter um filho. Então tá, então agora nos próximos 2-3 anos eu vou dedicar uma parte significativa do meu tempo para este ser pequenino que eu vou ajudar a moldar, eu vou ajudar a desenvolver. Ele precisa do meu olhar, ele precisa da minha voz carinhosa à sua volta, ele precisa do meu sorriso, né? É muito importante que os pais de um bebê sorriam para ele continuamente, para o bebê desde cedo perceber que o sorriso é um instrumento de comunicação muito poderoso entre as pessoas, né? Se o bebê cresce em volta de pessoas sisudas, sérias, que estão o tempo inteiro, né, tensas e preocupadas com outras coisas, poxa, esse bebê vai... A tendência natural é que o bebê fique assim também, né? É a competitividade ferrenha, né? Na verdade, tem que trabalhar, tem que trabalhar, tem que trabalhar, e se esquece que é um momento, na verdade, do seu ponto de vista de investimento mais importante. Até se fala hoje muito nos 1000 dias, né? Que pega o tempo da gestação, os 2 primeiros anos, com foco de investimento para o desenvolvimento da criança. Os 2 primeiros anos é fundamental. Quando nós falamos em desenvolvimento dos neurônios, nós estamos falando, na verdade, de desenvolvimento da inteligência. Perfeito. E se nós não cuidarmos nesses primeiros anos de vida... Bem, inteligência no sentido mais amplo. Inteligência mesmo. Isso. Se nós não cuidarmos do desenvolvimento da criança, do desenvolvimento da inteligência, do desenvolvimento mental nesses primeiros anos de vida, depois perdemos a oportunidade, porque a janela se fecha. Perfeito. Sem dúvida. Sem dúvida alguma. Eu acho que esses 1000 dias iniciais, quanto mais os pais puderem tornar o dia a dia daquela criança mais rico, em todos os sentidos, né, de relacionamentos interpessoais e riqueza de experiências, de cores, de contatos, de audição, de música, de palavras. É preciso mostrar o vocabulário à criança. Eu acho que os adultos têm que conversar em volta da criança, conversar com a criança. A criança precisa ouvir a língua materna para ela ir desenvolvendo a sua capacidade de processar os fonemas daquela língua, né? Então, acho muito importante que a mãe converse com o bebê sempre, né? Desde a barriga. Desde a barriga, se possível, apresentando a elas a beleza da nossa língua, né? Falando o tempo todo, isso é interessante. Eu acho que, se você compara, quer dizer, acho que é covardia comparar esse tipo de experiência com a experiência de estar à frente de uma TV, que por mais interessante que seja aquele programa, ele não tem o conteúdo afetivo, né? Que a mãe é capaz hoje de... Hoje já ganhou até um nome, babá eletrônica, isso, né? É uma babá eletrônica que ainda tem o atrativo adicional de ser gratuita, né? Você paga o custo inicial lá da TV, depois ela está ali pronta, basta ligar. Então, eu acho que é um recurso de fácil alcance. Eu mesmo já fui usuário em alguns momentos cruciais lá, em alguns momentos difíceis. Eu precisei recorrer ao recurso de ligar a TV para a criança ficar na frente da TV e me dar alguns minutos preciosos de dedicação a outra atividade. Mas é uma babá eletrônica que pode ser contraproducente, pode prejudicar mais do que ajudar. Então, é muito importante que a mãe e o pai lembrem disso, né? E tentem enriquecer o dia a dia da criança com outras atividades. Por exemplo, ler para a criança, né? Passear com a criança. Uma coisa fundamental nos dias de hoje é o contato da criança com outras crianças, né? Eu não tinha falado
disso ainda. Na Suécia há um fórum permanente que envolve pessoas que estudam desenvolvimento infantil. Sim. E nesse fórum, eles, depois de muito debate, depois de anos de debate, concluíram que antes dos 2 anos, crianças não devem ser expostas à televisão, à internet e a jogos eletrônicos. O senhor concorda? Olha, acho essa atitude muito radical. Acho-a muito radical. Eu acho que, por um lado, se a gente pensar no longo prazo, né, as crianças serão adultos um dia e o mundo que nos cerca é eletrônico. Ele está cada vez mais conectado, cada vez mais sintonizado com múltiplas mídias. Acho que é do interesse desse futuro adulto que ele tenha intimidade absoluta com as mídias. Vocês concordam? É importante que a criança vá adquirindo progressivamente habilidade e intimidade com os diferentes canais de conexão. Então, tenho a impressão, Lobo, que eu acho que é muito radical. Eu prefiro dizer o seguinte: eu gostaria que todo pai e toda mãe protegessem os primeiros 2 anos, priorizando as atividades que a gente mencionou aqui. As relações afetivas, de interação humana, o contato interpessoal, mãe-bebê, pai-bebê, bebê, outros bebês, não é? O contato entre seus pares, isso é fundamental para a criança se desenvolver, para ela adquirir a habilidade do relacionamento com outra criança. Agora, eu acho muito radical eu só apresentar a TV, eu só ligar a TV em casa depois do segundo aniversário. Eu acho uma atitude muito, muito radical. Eu prefiro, sinceramente, que a criança vá se expondo de maneira controlada e gradual, para ela ir ganhando intimidade. Aquilo é natural, né? Eu acho que ter uma TV dentro de casa é algo natural. Consultar um smartphone é uma atividade natural do dia a dia. Imagina essa criança chegar na creche, uma criança de 2 anos, entra na creche, está todo mundo lá usando smartphone, tablet, e ele olha assim e vai dizer: caramba, que mundo é esse? Eu estou em outro planeta, né? Então, eu prefiro, sinceramente, com todo respeito a esse fórum de debate, eu prefiro que a criança tenha uma exposição controlada, ênfase no controlada, aos diferentes canais de mídia. Até porque os pais não vão abrir mão da televisão. Com certeza, com certeza. Agora, nós podemos fazer muito para nos controlar. Por exemplo, chegar em casa e ficar checando e-mail, né? Tem dias que eu chego em casa 9 da noite e de repente eu me pego checando e-mail com meu filho no meu colo querendo atenção. Isso é o fim da picada, né? Então, às vezes eu desligo o celular, me forço a desligar o celular para poder interagir um bocadinho mais, né? Nós podemos sempre melhorar esse contato. Agora, deixa eu falar de outro assunto. Olha o que nós temos à frente em termos de potenciais. Vocês têm alguma dúvida de que a TV, em geral, e os programas infantis, em particular, caminham para um tempo de interatividade cada vez maior com o espectador, né? Isso vai ser, imagina daqui a 10, 20 anos, como a TV será muito mais interativa, como os programas infantis poderão solicitar a participação da criança de uma maneira muito mais vigorosa, e eu acho que isso é um canal de aprendizado para a criança. Eu me dedico muito à questão escolar aqui, não nesse período inicialzinho, mas mais à frente, quando a criança estiver indo para a escola, imagine o poder que um bom professor, com a ajuda dos tecnólogos, né? A experiência com Vila Sésamo mostra que isso é verdade. Eu acho que esse canal aí é um canal que deve ser explorado. Seria uma maneira de você dar um pouco mais de recursos para as crianças que estão em escolas menos favorecidas. Eu aposto muito nesse viés aí de interação com a... Porque aí a criança sai do polo passivo, a criança não fica ali, né, magnetizada pela TV, e quem está na TV está solicitando a interação da criança, e aí a criança se torna sujeito dessa experiência, e aí pode haver um processo de enriquecimento cognitivo, né, da linguagem. Eu acho que isso é uma possibilidade
boa no futuro, sabe? É, não tenho a menor dúvida. E não é só para a televisão. É, não. A internet pode claro. Participar desse, claro. Desse projeto também. Também acho, também acho. Agora você vê nessa questão da internet, das mídias sociais, né, que se fala, sim. né? É óbvio que as mídias sociais, de alguma forma, elas socializam informações ruins, informações boas, né? É. Uma variação muito grande. Mas às vezes me preocupa essa palavra social, né? Porque a questão da socialização da criança, ela não se dá com as mídias sociais. Certo. Ela se Perfeito. Dá no contato. Então eu tenho muita preocupação. Assim, mídias sociais, né? Não confundir sociais com socialização, Perfeito. Com desenvolvimento, né? Tem muito mais diferenças do que semelhanças nessas duas palavras tão parecidas, né? Concordo plenamente. E acho que um argumento em favor de haver uma exposição gradual, Lobo, às mídias, à TV, à internet e tudo mais, é isso que o Edson está falando também. Frequentar o mundo virtual é perigoso, concorda? Então, a criança precisa de supervisão nessa caminhada inicial, nesse processo de aprendizado, nas redes sociais, por exemplo, que às vezes tem muito pouco de sociais, né? Uhum. Às vezes são redes bem antissociais, bem depreciativas das pessoas. Então, acho que os pais têm que estar muito atentos. Uma das mensagens que eu frequentemente dou para os pais dos meus pacientes, eu falo o seguinte, olha, se preocupem com o assunto, entendeu? O tempo passado na frente de um monitor de computador não é tempo benigno, não é só diversão. É diversão, é risco, entendeu? Tem todo tipo de experiência possível atrás daquela tela. Então eu peço para os pais, monitorem o que é que os seus filhos estão fazendo na rede. Eu, baseado na experiência do Betterheim, fazia com que meus filhos vissem desenhos animados na televisão, e quando eu desligava a televisão, pedia a eles que fizessem um novo fim para aquela história. Ah, é. Isso fazia com que elas pensassem e criassem e se manifestassem. Quer dizer, era uma maneira de levá-las... Já foi interativa, já. Isso já é uma a fazer interação. Uma interação. É. E mais ainda, isso fez com que as crianças, desde cedo, ficassem críticas. Críticas. O cara dizia assim... O pai não gostei do fim dessa história. E aí modificavam e foi uma experiência muito interessante. Gostei da sua ideia, porque aí você está introduzindo um processamento diferente para as mensagens que a criança recebeu. Né? Aí ela tá colocando um pouco de si nessa história, rearrumando a história. Desenvolvendo senso crítico. É, não, e desenvolver senso crítico é uma coisa fundamental, né? Gostei, acho que é uma boa saída. E essa questão de já ter virado até numa classificação de doença, de um transtorno, que é um negócio, então, essa questão é séria mesmo, né? Muito Olha, séria. Isso é uma proposição, ainda não é uma verdade absoluta, já tem muita gente defendendo esse diagnóstico, né? Que o uso compulsivo da internet e dos jogos eletrônicos já se configuraria num transtorno psiquiátrico estabelecido. O manual estatístico de transtornos mentais, o DSM-5, famoso DSM-5, ele ainda não estabeleceu esta entidade como um diagnóstico concreto, mas já tem muita gente na sua prática clínica utilizando esse rótulo diagnóstico como uma possibilidade concreta. Eu ainda estou em cima do muro, mas eu acho que atendo cada vez mais crianças nessa faixa aí de 10 para 18 anos, né? Enfim, a criança púbere e o adolescente, atendo cada vez mais crianças grandes e adolescentes que não conseguem parar de usar a internet e os jogos eletrônicos. Isso está se tornando um problema. Eu acho até que o que causa isso não é o jogo, mas é como se fosse assim, uma coisa que piora, agrava o retraimento da criança, né? Piora os seus sintomas, torna mais difícil o tratamento depois, porque é algo que pode se tornar viciante, de fato, numa criança que está predisposta a desenvolver aquele tipo de problema, né? Então, eu acho que a minha recomendação para os pais é monitorem o conteúdo e o tempo de uso.
No mínimo, 75% dos pais que eu faço a seguinte pergunta é: quanto tempo de uso o seu filho passa na frente do computador ou da TV por dia, nos 7 dias da semana, qual é o tempo de uso? E a grande maioria deles responde assim: não sei bem, mas não é menos do que 5, 6 horas. Entendeu? Eles, muitos pais não estão monitorando essa atividade. E eu acho que é preciso monitorar e é preciso dar limite. Porque como é que você vai competir se a criança tiver a opção? Ela vai escolher fazer o dever de casa de matemática ou ela vai jogar mais uma partida de Call of Duty, Mortal Kombat, enfim, qualquer um daqueles jogos eletrônicos. É óbvio que ela vai preferir o jogo eletrônico. Tem que haver adultos responsáveis monitorando o uso da internet e dos jogos eletrônicos. Até porque esses jogos estão cada vez mais violentos e cada vez mais interativos, levando a criança a participar diretamente daquela violência. A matar, cortar, cortar a cabeça, né? Fora mesmo, que é uma coisa inacreditável. Esses jogos, de violência, né? Esses jogos, eles geram bilhões e bilhões de dólares de receita para as empresas, então elas investem maciçamente nisso, estão à frente da mídia educacional, né, dos programas infantis favoráveis mais ao aprendizado e tal, porque eles investem maciçamente nisso. E esses jogos, eles, muitos deles já permitem que a criança tenha tem até um terminho que está me escapando agora, vocês sabem como é que é o nome da pessoa que está lá? Me escapou aqui. Enfim, o personagem, existe um personagem no jogo que me representa. Que é a pessoa. Que é, sou eu. Eu estou ali, eu sou aquela pessoa. Eu posso até, em alguns jogos, permitem até que eu defina como é que eu vou ser no jogo. Se você é alto, baixo, bonito, gordo, enfim, louro, eu que escolho, né? E enfim, é um jogo muito mais interativo, né? E aquilo é absolutamente viciante, porque aquilo gratifica a criança continuamente. Quanto mais ela jogar, mais pontos ela recebe, mais recursos ela ganha. Então é uma atividade que gratifica a criança imediatamente. Então é covardia eu querer comparar isso com um dever de casa, né? Que eu vou sentar ali solitário, fazer um dever sob a promessa remota da gratificação na forma de uma nota daqui a 2 meses. Está muito longe, né? Então, se deixar na mão da criança, ela vai pro jogo eletrônico. Então, só um susto que eu levei grave na minha vida. Um neto chegou para mim e disse assim: avô, eu estou atravessando uma fase muito difícil. Eu me dispus a ouvi-lo, sentamos e tal. Era a fase de joguinho. Certo. Ele não conseguia passar da 3 para 4. Quantos anos tinha o seu neto nessa hora? 6. 6 anos, você veja, né? O que, que era grave, né? Não olha, passar o... E vamos lembrar de uma coisa. O jogo eletrônico não deve ser demonizado. O jogo eletrônico, ele é interessante, né? Ele dá à criança essa intimidade necessária com o teclado, com a tela, né? Essa coisa visoespacial, que é uma habilidade que poderá ser útil. Mas futuro. A Sociedade Americana de Pediatria já tem uma lista negra Isso. de determinados jogos Isso. que devem ser evitados e tem, inclusive, uma classificação por perfeito, idade. Perfeito, perfeito. Tem os livres, perfeito. Tem os livres para maiores de 14, para maior de 12, e os totalmente proibidos. Essa classificação aqui no Brasil não existe. Olha, não existe sim. Aqui existe uma classificação que os pais devem prestar atenção. Isso é uma dica boa para a gente dar para os pais. Os jogos eletrônicos, os que foram traduzidos e comercializados no Brasil, eles têm uma classificação no canto inferior esquerdo, uma letra, que é uma bolinha com um número. Se for uma bolinha verde com a letra L, é jogo livre, todas as idades. Se for uma bolinha cuja cor, se eu não me engano, é amarela ou vermelha, já não estou muito bem lembrado, com um número, esse número é a idade mínima em que o jogo deve ser permitido. Então, se a criança pede ao pai ou à mãe para comprar um determinado jogo, a criança tem 10 anos, ela vai lá na loja, a capa, basta olhar para a capa do jogo, na capa tem lá uma bolinha com o número 12,
opa, é para maiores de 12 anos, você não pode jogar ainda. Temos que esperar 2 anos. Vamos procurar um jogo que esteja L ou com o número 10. Se eu não me engano, essa classificação começa a partir de 10, 12, até 18. E quem faz essa classificação? Essa classificação é a classificação do Ministério da Justiça. É um órgão, eu esqueci o nome agora, do Ministério da Justiça. Essa classificação ela é ativa e ela é, acredito que ela seja bem feita em 95% das vezes. Agora, quando o jogo é importado, vem um símbolo da classificação americana, que está naquele nosso texto, que é uma letra ou um número, e aí alerta aos pais. Se a letra for M de maduro, não serve para menores de 18 anos. Se é jogo, é coisa séria, coisa assim, violentíssima. Barra pesada. É barra pesada. Que não deveria ser nem para os adultos, né? Olha, não sei. Você é adulto, cada um sabe de si, né? Eu sei, mas acho que não deveria nem ser para os adultos. Se pega a violência, eu fico... Se for A, é para adultos. O A é para adultos. Se eu não me engano, a outra classificação é 17. A é acima de 18 anos. Aí é acima de 18 anos. Aí tem 10. E é um desenhozinho assim, cinza. É um símbolo muito interessante. Às vezes vem EA, que é início da infância em inglês. Já pode ser usado em qualquer idade. Se os pais forem no Google e escreverem as letras ES, ES de sol, RB, e derem um Enter, vai aparecer o site dessa fundação mantida pelos fabricantes de jogos eletrônicos. É uma fundação que faz as coisas a sério e eles divulgam a classificação que eles utilizam de todos os jogos eletrônicos. Esse site está em inglês, mas ele é bastante autoexplicativo. Tem um localzinho lá de pesquisa. Se você escrever o nome do jogo ali com a grafia correta, ele vai apresentar certinho qual é a classificação de cada jogo. E aí, eu falei EA, mas é EC. EC é a primeira classificação. E aí vem E, que é para todos, seria o equivalente ao livre, ao nosso livre. O E é para todos, segundo a classificação deles em inglês. Se tiver T, é T de teen, adolescente, vale para crianças maiores de 10 anos. Então, essa é uma dica prática que poucos pais conhecem. Eles devem olhar para o canto inferior esquerdo da capa do jogo eletrônico, onde eles poderão ter essa informação, essa orientação, para saber se o jogo é apropriado ou não para o seu filho. Essa classificação, ela é útil, deve ser usada pelos pais. E o bullying cibernético? Pois é, o bullying cibernético, rapaz, é uma coisa gravíssima, não é? Gravíssima. É uma coisa que eu acho que os pais e as escolas ainda não têm muitos meios de lidarem com isso. A gente, de vez em quando, a gente ouve histórias dramáticas sobre isso. Eu me preocupo muito, eu acho que é mais uma razão forte para os pais monitorarem o que está acontecendo nas redes sociais, na página dos seus filhos, nos contatos que eles estão tendo. Não passam muitos meses sem que eu ouça mais uma história de final triste de alguma criança ou algum adolescente que sofreu maus tratos virtuais ou que foi induzido a ter um comportamento que a pessoa ainda não estava preparada para ter, né? Ou então tem alguma atividade íntima exposta na mídia, né? Vira e mexe. Aqui no Rio de Janeiro mesmo já aconteceu em várias escolas, né? Olha, é um problemão que eu acho que a gente está precisando discutir mais esse assunto. Os pais devem participar. Eu acho que a melhor maneira de reduzir a dimensão desse risco é com supervisão estreita das atividades do seu filho, né? Vocês sabem que é possível, os computadores, os tablets, eles possuem dispositivos de segurança que permitem aos pais planejar exatamente até onde o seu filho pode ir, né? Basta ler o manual ou basta consultar algum especialista no assunto. É possível programar o tempo de uso de um jogo eletrônico. É possível proibir que aquela plataforma, por exemplo, qualquer uma das plataformas, né? que aquela plataforma de jogos não vai aceitar jogar um jogo que tenha, por exemplo, classificação M ou A, ou
o teen, ter de, né, ter de posto adolescente, quando a criança, porque conseguir uma cópia de um jogo, basta andar ali pela Rio Branco, você compra qualquer jogo, né? Qualquer adolescente compra o jogo que ele quiser, cópia, né? Cópia ilegal, infelizmente. Então, a única maneira que os pais têm de supervisionar e controlar esse tipo de prática na sua casa é programando os consoles, os tablets, os computadores, e é possível fazer isso. Eu tenho a informação de que é um mecanismo bastante fácil para delimitar, né, o tipo de jogo e o tipo de site que o adolescente ou que a criança pode visitar. Né? Estamos encerrando mais um Escola de Pais e pedimos ao Dr. Márcio que faça esse encerramento, trazendo mais alguma coisa de importante que ficou faltando tratar aqui. Bom, queria então agradecer aos senhores pela oportunidade de estar aqui. E a minha mensagem final para os pais é que eles acompanhem de perto os seus filhos, incluindo na hora do computador e do tablet, do jogo eletrônico, que eles joguem uma partida com seus filhos para ver qual é o tipo de diversão que o seu filho, a sua filha está tendo. E uma boa regra prática é delimitar o tempo de uso diário dessas telas, TV, DVD, smartphone, etc. Não se deve passar de uma hora, no máximo estourando 2 horas por dia de atividade na frente de uma tela. Uma boa regra, nos dias de semana, 1 hora por dia, no máximo, e final de semana, 2 horas por dia, no máximo. Isso, eu sei que é difícil seguir essa regra, mas eu acho que os pais estarão fazendo um investimento na qualidade das experiências do seu filho, se eles conseguirem implantá-la. Eu concordo plenamente com o senhor, só tenho um medo. É de jogar com o meu neto e ele dizer assim, você é meio burro, hein? Todos nós estamos ultrapassados. Então, estamos encerrando o Escola de Pais. Muito obrigado. Voltamos semana que vem. Se você tem alguma dúvida, um problema, uma sugestão, escreva para mim. Dr. Edson Liberal, Soperge, Sociedade de Pediatria do Rio de Janeiro, Rua da Assembleia, número 10, sala 1812, Centro, CEP 20011-901, Rio de Janeiro. Ou no e-mail secretaria@soperge.org.br.